sair de manhã, já são 10h40. Mas tudo bem. E aí eu peguei pra subir com a escada, ver cada cantinho, né? Aqueles cantinhos que a gente só consegue alcançar com a escada. Vou limpar aqui em cima o guarda-roupa. Era um dia que era pra ter preguiça. Mas eu precisava muito fazer isso, porque já tinha uns dias que eu não fazia, então deve... Mas apesar que eu peguei, tava tão empoeirado. Porque o tempo tá bem úmido. Mas é aquele cantinho que ninguém vê, mas a gente sabe que precisa fazer, né? Então eu peguei hoje pra fazer eles. E eu já li essa dica aqui no canal, mas vou falar de novo. Quando eu tinha... Esse é o único guarda-roupa que não tem na... que não vai até o teto, né? Que quando a gente comprou a casa já tinha ele. E o meu antigo não era planejado, então ele também não ia até o teto. E ele era grosseiro por cima. Então eu coloquei papel contact pra poder passar o cômodo assim. E ajudava bastante. Porque aí ele ficava lisinho. Dava pra passar com o rodo. Coloquei a toalha nova. E aí o que acontece? Por que eu comprei outra? Porque essa daqui vinha só até aqui, né? Aí o que o André ia cortar um pão, aí espirrava todo o pão pro lado do vidro. Aí sujava o vidro, se passava um pano molhado, tinha que passar um pano seco, porque senão manchava e tal. Se a gente ia comer uma pizza, colocava a pizza só naquele cantinho ali. E aí dava problema também, porque aí, às vezes, a gente colocava pro lado de cá, tinha que limpar o vidro. Então, eu preferi que ela viesse um pouquinho mais pra cá. Acabei nem comprando o tamanho inteiro da mesa, porque aí eu me policio pra não ter que ficar tirando. Porque o que acontecia? Eu tenho uma que é do tamanho da mesa e eu deixava inteiro. E aí, quando vinha alguém, acabava ficando, porque eu tinha que ter o trabalho de limpar o vidro. Então, desse jeito, eu limpo o vidro, que eu vou ter que limpar essa parte aqui e limpa aquela parte de lá. E aí, sempre que tiver alguma coisa ou que vier alguém, rapidinho eu dobro ela, entendeu? Agora, se ficar ela inteira, aí eu limpo só a toalha, não limpo o vidro. E aí, quando tiver uma visita ou de final de semana e tal, eu tenho que limpar o vidro. E aí, acabo não tirando a toalha. E aí, a gente quase não tira essa toalha, porque a gente faz todas as refeições aqui, então o tempo dela... do almoço, quando vejo já a janta, quando vejo já café da tarde, café da manhã, então acabo não tirando, ficando por aqui mesmo. Bonitinho, né? Ela tem uns porquinhos. O André perguntou se eu tô virando criança de novo. Mas é o que tinha, não tinha outras opções. Belinha foi pra escola, acabei de chegar, e aí falta a cozinha. Aqui a parte debaixo do armário eu já limpei tudo, limpei aquela bancada de lá, ó, tirei as coisas da Dolce Gusto pra lavar. Ali tá meu paninho da pia, que eu deixei de molho. Como eu tô com uma roupinha mais velhinha, assim, eu já coloco de molho, porque, gente, é impressionante. Eu com água sanitária... Eu coloquei também o negocinho do... ali naquele potinho, então o negocinho do... a borrachinha do liquidificador. Ela tava com um pontinho preto e eu não consegui tirar. Eu acho que é tipo, vai... como fica úmido, né? Então eu coloquei de molho. Aí falta limpar essa parte aqui da bancada. E
a coifa, que a coifa não tem jeito. Toda semana tem que limpar aqui. E em cima da geladeira também eu limpo toda semana. Aí não fica engordurado. Rapidinho, é só passar um paninho. Aí eu vou limpar aqui a... esses armários aqui. Essa parte aqui da lavanderia. E o escritório. Aí acabei. Eu não quero fazer muita coisa hoje porque... eu tô com muita dor nas costas de ontem de andar a tarde inteira atrás do vestido. E deu certo o vestido. Contra a luz, né? Enfim. Deu certo o vestido. O vestido ficou ótimo. Se eu tivesse comprado um tamanho menor, não ia caber, porque ficou assim, justinho. Ah, tá saindo sol. Na hora que eu fui levar a Belinha, tava garoando. Vai entender, né? E todas as roupas que eu comprei deram certo, porque eu sempre levo uma de modelo, né, pra ver. E só teve uma blusa que o punho dela é tão apertado, foi uma que tava na promoção, tava R$15. Tô na promoção, desconfia, né? O punho tão apertado que não entra na mão dela. Eu vou pedir pra minha mãe abrir e, como ela ficou comprida no punho, costurar, sabe? Minha mãe faz essas coisas na máquina, então eu vou pedir pra ela fazer isso, porque não compensa trocar. O tempo, ou a gasolina que eu vou gastar e a estacionamento e tal, não compensa. Mas graças a Deus tá tudo certo. Então, tempo doido. Eu tô com uma roupa no varal desde terça-feira. Ontem eu ia tirar ela do varal e de manhã eu tava muito... não dava pra ver, né? Se tava gelada ou se tava molhada. Aí eu falei, quando eu voltar eu tiro. E aí eu voltei tarde, não tirei. Aí agora também não fui lá agora de manhã, preciso ir lá tirar. Pior que eu coloquei uma ontem de manhã, lá em cima. Com certeza, nem vou subir lá pra saber se tá molhado ou não, porque não vai secar. Quarta-feira. Ontem eu comecei a gravar, gente, e não terminei. Eu comecei de manhã gravando, que de manhã eu saí. Aí eu voltei e falei, eu nem vou fazer muita coisa. Eu tinha programado limpar as janelas por fora, né? Que eu limpo de vez em quando, só não limpo sempre. E aí, porque é sobrado, tem que me pendurar, é horrível. E aí eu falei assim, vou limpar. Aí tive que sair de manhã. Eu falei, não vou limpar, que não vai dar tempo, porque eu fico praticamente o dia inteiro. E aí, falei, vou só limpar. Aí limpei o chão, organizei a casa, coloquei roupa pra lavar. Aí já era a hora da Belinha ir pra escola. Aí eu falei assim, vou tirar as cortinas aqui de cima, né, pra lavar. Eu até filmei pra vocês como é que eu coloco elas. Ixi, meu chinelinho tá rasgando. Poxa. Tô amando tanto ele. E aí, coloquei as cortinas pra lavar. Tive que sair de novo. E aí, foi aquela coisa. Quando eu vi, eu não tinha nem falado com vocês. Só gravei, assim, algumas partezinhas do que eu tava fazendo. Mas eu lavei todas as cortinas daqui. Lavei lá dos outros quartos. Aí, agora falta lá de baixo. Eu consigo colocar de duas em duas. Então, eu consigo colocar da sala e da sala de jantar. E aí, essas daqui eu lavei todas. Então, falta só as lá de baixo. E aí, agora eu vou... lavar os banheiros, eu vou lavar aqui esse e o outro e o lá de baixo. Aqui as coisas já estão aqui. Peguei as coisas aqui. Aí peguei a escada que eu quero limpar aquele chuveiro. Aí vou dar uma boa limpada aqui. Coloquei o celular ali pra eu ouvir. Vou ouvindo algum vídeo. Eu ouço música, mas ele tá descarregado, aí eu preciso ler o carregador. Enfim, bora começar porque são 8h55. Deixa eu aproveitar e falar pra vocês. Aí eu vi no canal da Ed Oliveira, ela falando dessa saia. Ela não precisa colocar por baixo do colchão, ela é só o elástico assim, tá vendo? Então é muito bom, porque aí eu não preciso pedir pro meu marido colocar.
Aí eu tirei a da Belinha também pra lavar, tirei toda a roupa de cama, coloquei essa de volta porque eu já estava com saudade dela, porque eu não achei a almofada pra outra, né? Então ela acaba que eu enjoei da outra porque ficou muito sem graça a cama. Quando o marceneiro fez essa cama, eu tô cansada porque eu subi 3 vezes a escada. É um tal de sobe com balde, sobe com câmera, sobe com tripé. Aí depois eu ainda desci porque a Belinha tava chamando, enfim. Quando o marceneiro foi fazer essa cama, ele não tinha deixado assim esse espaço todo. Olha só. Lá do outro lado ainda tem um espaço pequeno ainda. Igual a esse. Aí quando eu fui arrumar a cama no primeiro dia, eu falei, moço, não dá pra pôr a mão aqui, não dá pra colocar a coxa. E ele ainda colocou um pouquinho mais pra lá, que foi. Ele falou que se ele colocasse mais, ia aparecer o furo e ia ficar feio. E, gente, mesmo assim, ele falou que é padrão 5 centímetros, mas não dá. Quando eu vou arrumar a cama, é horrível de colocar a mão aqui. Terrível. Enfim, deixa eu ir lá. Deixem aí se a cama de vocês é apertada assim também. Eu tava falando da saia. Eu não sei se eu falei. Mas enfim, foi. Eu vi a Eide Oliveira falando dela, que era muito boa. Aí comprei pra cama da Belinha. E amei, porque ela não fica descendo e ela é fácil de colocar. E pra mim eu achei até melhor, porque como a minha cama é king, ela ficou bem apertadinha, o elastiquinho. O da Belinha, às vezes, eu acho que desce um pouquinho, mas aí você faz assim, você só sobe aqui um pouquinho e ela sobe. É muito boa. E aí, pelo menos agora eu não preciso do meu marido mais pra colocar. Bora lavar os banheiros. Tudo limpinho por aqui. Banheiro limpinho. O box tá, mas eu não vou pisar pra mostrar o box, não. Porque senão mancha o chão, mas tá limpinho. Ó, se eu pisar agora, mancha. Aqui limpinho, passei mop aqui, ó. Tá até molhada ainda. Tá aqui pra eu. Aí eu desço com essas coisas. E depois eu vou passando o mop na escada. Aqui também. Esse também tá molhado, ó. Aí depois que eu desço as coisas. A escada eu vou deixar aqui porque eu guardo ela dentro daquele guarda-roupa dos brinquedos da Belinha. E ela tá molhada. Então eu deixo ela esquentar, secar bem, né? Falta descer pra lá também, ó. Eu sempre levanto assim, ó. Eu tirei o box da cama, a saia, né, pra lavar. Troquei a roupa de cama. Tudo certinho por aqui. Pra lá também, que lá nem a gente quase vai. Só vai pra mexer nos guarda-roupas. Aí agora eu vou limpar aqui e lavar o lavabo. Ah, o que você quer falar? Pessoal, eu tô brincando de segurança aqui, ó. Pra variar um pouquinho. Aí você fica assistindo lá, né? Guarda do Leão. Ah, você tá assistindo a Guarda do Leão? É. Aí, ó, por que que o chão tem que estar sempre limpo, né? Você não para de chinelo, tá sempre arrastando no chão, sentando no chão. Ontem o André tirou a tampa da máquina, puxou ela pra cá, porque eu tava lavando roupa e ele queria analisar. É que tá sem foco, tá apertado aqui, tá? Então, ele olhou o barulho, ele acha que ele sabe o que é. O André sempre mexe com tudo, essas coisas assim, ele sempre arruma. Tô lavando roupa de lençol, claro, né? Ontem eu lavei as colchas, então hoje tô lavando lençol, toalha, que eu lavei o banheiro e eu lavei elas juntas. E eu vou esperar pra poder lavar as cortinas, né? Eu vi no canal da Cintia, das 8 às 18. Ela falando que ela queimou a máquina dela, queimou uma placa que o técnico falou pra ela que era porque ela usava sem parar a máquina. Tipo assim, que a máquina ela tem que dar um descanso entre uma lavagem e outra de 30 minutos. Vocês fazem isso? Eu não faço. Eu acho que também ela usa muito pra secar. Eu não uso minha secagem. Eu usei o ano passado uma semana só pra secar lençol e a conta de luz veio R$ 60 mais caro. Então eu desisti. Eu vou colocar dois nessa. Tô amarrando com o cadarço, tá?
Vou colocar dois nessa daqui. Só que a Maria não vai ter passado, não. Porque eu quero saber qual é a tua, qual é a cortina. Belinha, brinca. Qual é a cortina da sala? E qual é da sala de jantar? Porque teve uma vez que eu coloquei a cortina. E quando, depois que eu tinha enfiado todo o trilho, que eu vi que eu tinha colocado errado. A da sala de jantar era um pouquinho menor. Só que as duas são iguais. Então. Eu não faço, eu sempre. Eu dificilmente lavo um monte de roupa num dia só, né? Mas igual ontem, eu lavei roupa de, as colchas, né? E aí eu lavei uma, depois lavei a outra, e depois eu lavei pano de prato, depois eu lavei uma colcha e depois lavei a outra. Então eu liguei a máquina 3 vezes. Enfim, deixa eu parar de falar que ela vai começar a centrifugar e começa o barulho. Ela tá lavando normal, só que tá com barulho insuportável. Tá parecendo um helicóptero. Se eu tivesse descoberto isso de amarrar a cortina, eu não tinha estragado. Tem uns que estragaram. E depois que eu comecei a amarrar, nunca mais estragou. Ele solta o negocinho, ó, ele descasca porque não é bom, né? Eu comprei na 25 de março, não é lá essas coisas. Mas pelo menos não solta. Se bem que o meu trilho é embutido, né? Então não dá pra ver. Mas se eu soubesse que a marrom não estragava, tinha feito isso antes. Cortina limpinha. E agora eu vou colocar no lugar. Da sala eu já coloquei, mas quando eu cheguei aqui eu vi que já escapou para um lado. Da sala dá muito trabalho de colocar, porque ela é grande. E aí ela é pesada. E aí às vezes eu coloco de um lado e escapa do outro. Ela tem uma divisãozinha no meio. O pauzinho dela, né? Aí o pauzinho escapa. Hoje eu coloquei assim, eu coloquei um lado, separei os dois lados, né? Que o pauzinho no meio é separado. E aí eu separei os dois lados, aí coloquei um lado, aí depois deixei ele no negocinho do meio, depois fui lá, coloquei o outro. Aí quando eu terminei de colocar o outro, ela caiu. Porque como o pauzinho separado, ele não tem um negócio pra grudar, quando eu puxei, caiu o meio. Ai, não sei se vocês vão entender. Mas dá muito trabalho. Eu coloco ela molhada, ela acabou de... Ela não está molhada, porque ela sai da máquina bem sequinha, né? Então eu coloco ela do jeito que ela tá. E aí ela se assenta no lugar. Essa aqui da sala de jantar, eu manchei ela. Uma vez eu fui colocar e eu tinha acabado de passar protetor solar. E ela ficou manchada. Ainda bem que é tipo, foi bem na onde fica o buraco do gesso, né? E agora eu vou esperar um pouquinho e vou lavar a saia das camas, né? Nem sei também, qualquer coisa eu lavo amanhã, porque minha mãe tá fazendo muito barulho, nossa. Deve encher o saco dos vizinhos também. E eu acabei colocando, acho que não dá pra ver, eu acabei colocando a toalha na mesa inteira, só falta um dedinho pra te mostrar. Quando a moça cortou, ela falou que ia cortar, na verdade eu queria que ela viesse um pouquinho só até aqui, assim, mais ou menos, ó. A bagunça que tá aqui o computador, a Belinha disse que vai fazer uma experiência com isso aqui. Eu queria que ela viesse, a toalha viesse até aqui. Mas, a moça cortou a toalha e falou, ah, eu vou cortar um pouquinho maior, porque como a gente acaba cortando torto, aí, quando eu coloquei, ela ficou faltando esse pedacinho aqui. E eu achei até ela tão fofinha, assim, mais ou menos. E eu acabei deixando, e é bom que é fácil de limpar, né? É só passar um paninho, não tem aquela coisa de vidro que você tem que passar pano, depois passar outro pano seco. Então eu acho que vai ficar mais fácil, por enquanto eu vou deixar assim. Vamos ver se eu vou me policiar de quando chegar alguém eu tirar, vamos ver. Se você gostou deste vídeo, dá joinha e se inscreva no canal.